Olá, bem-vindos ao canal da Mag, tudo bem? Hoje é dia 5 de janeiro. Hoje eu vou tentar agendar o batizado do meu sobrinho e vou tentar levar vocês comigo, filmar um pouquinho da igreja onde eu fui batizada e também fiz comunhão. Não fiz crisma porque eu já tava meio adolescente, meio rebeldezinha e não tava muito afim. Desculpa, igreja. E vou levar um pouco pra vocês. Não sei se eu vou conseguir filmar. E é isso, gente. Gente, então, eu tô demais. Mas espero que vocês estejam me escutando. Olha o sino, gente. Que maravilha. Vou esperar ele parar. Então, agora vamos continuar. Essa é a porta da igreja. Vamos entrar. Gente, reformou. Tá tudo diferente. Olha isso. Não tinha essa parte aqui. Gente, olha. Olha ela. Ela, Nossa Senhora, ficava lá onde tá aqueles anjinhos ali. Agora ela fica aqui, ó. Uma capelinha só pra ela, querida. Adorei. Vamos aqui. Olha, essas portas de vidro não tinha. Era tudo aberto. Gente, como tá linda a igreja! É, essa imagem de Jesus foi toda reformada. Eu vou chegar mais perto para poder mostrar. Tá muito bonitinho, gente. Vou vir aqui pelo meio. Não tem ninguém, não tem o padre. Ai, que bonitinho, imagina. Caminhando aqui. Meu noivo me esperando ali no altar. Nem tão cedo. Olha, gente. Que luxo. Que luxo essa igreja que tá, gente. Muito bonita. Não era assim, tá tudo diferente. Não tinha essa imagem atrás. Era uma outra. Aqui. Olha, gente, como tá bonita. Então, a imagem de Jesus, ela foi reformada. Não tinha esse dourado atrás. Tá muito bonito. Ainda vai terminar. Mas tá lindo, gente. Que obra maravilhosa. Já faz um tempo que eu não vejo igreja, né? Tem que dar uma visitinha aqui na casa do Senhor. Aqui. Gente, que lindo. Olha. Muito bonito, gente. Comenta aí embaixo se vocês adoraram essa igreja, gente, reformada. Muito bonito. E aqui, ó, ainda tá a árvore de Natal. Ó. Bem legal, ó. Vou dar uma volta aqui. Tem a parte ali de cima onde ficam os músicos. Show de bola! Então é isso, gente. Aqui é a paróquia da Anunciação, Nossa Senhora, e tá magnífica. Sério, um luxo. Aqui que eu me batizei, aqui que eu fiz comunhão, e aqui que minha sobrinha batizou também. Eu fui madrinha de consagração dela. E agora pretendo ser madrinha, né, do meu sobrinho Luca. Ai, que lindo! Então é isso, gente. Vamos lá. Aí, ó. Imunizada. Ai, hoje eu vou mostrar pra vocês algumas comprinhas que eu fiz. E hoje minha amiga faz aniversário. Quem não viu o outro vídeo, corre lá. Que a gente fez umas brincadeiras com bebidas e tal. E hoje, aniversário dela, eu vou levar um presentezinho, né? Uma lembrancinha pra ela. E fiquem aí comigo. É mais um vlog. Pessoal, dando continuidade ao vídeo,
Hoje é dia 12 e mais uma vez as coisas não deram certo. Tô com o presente da minha amiga aqui. Eu comecei. Primeiro choveu muito, né? Depois eu comecei a ficar, a sentir febre e tudo mais. E aí não pude ir lá entregar o presente. Mas eu vou mostrar pra vocês. Vocês não estão vendo aqui, vocês não estão me vendo aqui. Eu vou começar a mostrar o que eu comprei ontem, tá? Pro canal. Ó. Não só pro canal, né? Fiz várias comprinhas. Acho que vai me ajudar pra caramba. Que dói bastante ficar segurando o celular. Então, ó, parece ser bom. Ó. Parece ser bom. Vamos ver, né? Comprei lá no camelô. Vamos ver. Aí comprei uma balinha aqui pra garganta. Eu adoro. Bala de gengibre e mel, sabor própolis. Gengibre e mel, sabor própolis. Estranho, né? Isso é de gengibre e mel. Bom, aqui esse sabonete Lux, que não estou sendo patrocinada, mas recomendo pra caramba, porque ele deixa um cheiro, gente, na mão. O cheiro dura bastante, ó. E eu sempre vejo onde tá mais barato pra poder comprar, porque ele é um pouquinho caro. Mas eu consegui comprar por, se não me engano, R$4,99. Na farmácia, lá no Meia. A nossa drogaria. Deixa eu ver. Ah, não tem aqui o valor. Não tem. Comprei mais um negocinho que eu não tô achando. Que é pra pendurar mais coisas. Comprei esse espelho aqui, que tá na moda de acrílico. A gente tá meio que sem espelho aqui. Olha o desenho dele, que legal. Ô, foca. Eu gostei bastante. E encontrei um maior do que esse, só que tava tipo 20 e poucos reais. Falei, nossa, queria só um espelhinho só. E achei esse aqui, tava 11 e pouco. Lá na Veneta, Casa Veneta. Não sei. Veneto, não sei como é que é. Mas é lá na Dias da Cruz, lá no Meia. Comprei. É tipo uma loja igual a Utile Casa, só que menor. Vende umas coisinhas bonitinhas lá também. Aí eu comprei essa bermuda. Tá, ó. Comprei essa bermuda que eu estava precisando, né? Também lá no Meia, naquelas lojinhas que é pra rezar. Pra durar um ano, né? Se durar um ano, a gente bate palma, dá glória a Deus, porque são roupinhas que têm uma curta duração, né? E essa preta aqui, porque eu estou precisando, né? E o presente da minha amiga tá aqui, C&A, né? Publi. Presentinho, tô esperando aqui pra poder entregar, melhorar. Então é isso. Sabe o que é isso, gente? Dois morceguinhos dormindo juntinhos, que fofinhos. É, mas eu tô com a janela fechada, né? Porque só Jesus se entra aqui. Olha que bonitinho, gente, muito fofinho. Parece kiwi. Sério, parece kiwi. Estão fechadinhos dormindo. E tá chovendo, tá friozinho, mas eles estão ali, ó, grudadinhos. E eu acho que eles são filhotes. Ah, que fofinho.